Ô, velho, o cara fala pra mim assim, ó, não tem mais do que o outro, não. Fala o processo que tem, né? Uma hora dessa tem pinhão aí que tá debaixo de saco de cimento. Levantou 5 horas da manhã, tá lá morrendo, tentando trabalhar, aguenta nós de patrão, encheção de saco da porra, velho. E pior que pega o dinheiro, vai gastar tudo com droga, bebida e rapariga. Pra que trabalhar? Me responde aí. Qual a finalidade? Se o futuro é a morte. Eu fico aqui na minha chácara, comendo minhas galinhas, minha caipira, me organizando. Já trabalhei 40, gente, 36 anos de mundo, motorista de carreta, sofrendo no mundo. Pra não falar que eu não ganhei nada, ganhei muito chifre. Deixa de ser besta, moço. Agora com meus 53 anos de idade, eu vou me escravizar. O presidente já falou, gente. O homem tem que trabalhar até 80. Eu acho que eu não vou chegar nem lá. Vou aproveitar esse restinho de vida que eu tenho, mais sossegado, suave, na light. Entendeu? Internet que eu roubo wi-fi do vizinho. Eu só tô vivendo assim agora, na boa. Ai, aí você vê, ó. Não tenho nada, mas também não devo nada. Pra quê? Eu não tenho esse negócio de luxo comigo, andar de etiqueta, carro importado, isso aqui. Pra quê? Aí. Eu tô móvel na garagem. Tranquilo. A linha tá aí. Eu vou escravizar esse corpão aqui, mas não. Aqui agora é só fazer sexo virtual. Pronto, acabou o problema. Aí. Ah, deixa de ser besta, moço. Para de trabalhar também, faz igual eu, moço. Olha só pra você ver, você trabalha. Você contribui 40 anos com a Previdência. Você enche o cu dos políticos, tudo de dinheiro, está tudo de fazenda, de BMW, de carrão, e você feito um besta. Hora que você aposenta, você não vê F10. Pra te devolver o dinheiro, não dá nem pra você comprar o remédio. Eu vou dar dinheiro pra Previdência, não, rapaz. Eu fiz minha aposentadoria precoce. Eu não quero dinheiro deles e também não dou o meu pra eles. Então eu vou viver na vida devagar, viu? Vou dar aquela descansada agora. 4h30 da manhã, 4h30 da tarde eu levanto e vou cuidar de minhas lavourinhas. E fico muito mais feliz. É nóis.